descobrir o quê? Seguranças? Vários. Eu dou um jeito neles. Deixa uns pra mim. Copiado. Tô indo até você. Seringa. Veneno? Não letal, só pra deixá-los fora de combate. Coisa da CIA. Bem-vindo ao meu mundo. Usa seringa nos guardas pra gente pegar nosso amigo do cartel. E você? Extração. Me avisa. Entendido. 06, e aí? Estão combinando o horário. Quando eles vão levar? Hoje. Fica aí. Vamos descobrir o que não, é. Não, não, pera aí. Ai, foi mal. Foi mal. Foi mal. Ai. Ai, gente, vocês são todos assustados, eu, hein? Peraí. Tem dois caras do cartel no fim da ponte. Não saca sua arma agora. Vamos ver se eles se separam. Tá, tem um saindo. Tá vindo até mim. Vou seguir ele. Eu pego outro na ponte. Tô indo. Retrocede, caralho! Sargento, se afasta daí. Algum problema, pendejo? Quer, se afasta. Para de chamar atenção. Calminho. Bebeu muito, né? Já era pro guarda. A ponte tá limpa. Muito bom. Vem até mim. Roger 1, a carga é uma pessoa. Um VIP, indo pros Estados Unidos. Quem, John? Major Hassan Ziani. Droga, ele já tá no México, então. Então dá tempo de parar ele. Vamos pegar nosso amigo do cartel e bater um papo. Agora. Se o Hassan chegar perto dos Estados Unidos com um míssil, vai dar merda. Qual é a ordem? Tem muitos guardas com ele. A gente não patrulhou antes. Pode ser que tenha mais guardas. Não dá tempo de ver isso agora, John. Uma distração ia servir. Eu tenho uma solução. Vem até o café, Guess. Pega. Mas que merda é essa? Granada de distração. Vai servir. Volta pra Laswell. Vamos acabar com isso. No final do beco. Eles vão levar ele quando as pessoas entrarem no beco. É assim que eu vou fazer. Contigo. Fazendo valor de três. Yes, eles estão chegando. Pega um que eu pego o outro. Oye! Copiado. Guardas derrubados. Tô indo até você, capitão. Não demora. Vou providenciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente! Cobertura, sargento! Meu Deus! Já foi, bebê. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Quartel, atrás da gente. Cobertura, sargento! Eu dei cobertura. Meu Deus. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Cobertura, sargento.
cobertura, mas não dá, velho. Os cabos são bons de mira demais. Pelo amor de Deus, dá um tiro. Iniciar a extração. Te encontro na ponte. Deixa eu ver se a arma dele é melhor. Vou avançar. Cala essa boca. Me segue. Watcher 1, eu tô com ele. Tô indo até você. Copiado. Cartel, atrás da gente. Cobertura, sargento. Watcher 1, eles estão atirando. Tem três deles no nosso sul. Copiado, eu tô indo. Cuidado, a polícia vai chegar em 3 minutos. Limpo. Guess, a seringa. Vai, Guess. Levanta ele. Watcher, hora de ir. Copiado, tô indo. Põe ele aí. Ótimo trabalho. Ida. Temos que descobrir pra onde o Raça tá indo e parar ele. A gente acorda ele e bate um papo. Você acha que ele vai falar? Eu sei como convencer ele. Coronel Vargas. Chefe de estação Laswell. Se você me chamou pelo sobrenome, a coisa deve ser séria. E é. Eu preciso de você, Alejandro. Fala. O cartel de Las Almas vai atravessar um terrorista iraniano pela fronteira. Laswell, terrorista nenhum atravessa a fronteira sul. Eu sei disso, eles também sabem, mas é isso mesmo que eles vão fazer. Eu preciso que separe eles. Quem é o alvo? Major Hassan Ziani. Tá, quando? Essa noite. A gente tem um drone de patrulha. Tô acompanhando. Tem movimentação aí embaixo. Tem imigrantes na água. A guarda da fronteira tá aqui. Os traficantes usam eles pra distração. Podem estar atravessando Hassan agora. Copiado. Onde que tá o FBI? A 1 hora daqui. Só tem vocês por enquanto. Espera. Rodolfo, os imigrantes são uma isca. Alvo está em movimento. Eles devem ter cruzado o rio num barco. Vamos lá descobrir. Boa ideia. Tamo indo, Watcher. Alejandro, não deixe o Hassan cruzar a fronteira. Copiado, desligo. Se ele cruzar, a gente não tem jurisdição nenhuma lá. Então não vamos deixar que ele passe. Olha, coronel, ali. Ali no norte. É o barco deles. Para aqui. Corre. Escute. Estão levando o Hassan aí rápido. Ainda dá pra pegar eles antes deles cruzarem. Entendido. O muro tá em frente. Se prepara. O cartel de Las Almas junto com o Ida. Essa é nova. E se ele atravessar? Aí a coisa não escuta. Vozes, tô vendo 4 deles. Merda! Onde é que tá a cebola? Vou comprar a cebola em cara. Rápido. Ainda dá pra pegar eles antes deles cruzarem. Entendido. O muro tá em frente. Se prepara. O cartel de Las Almas junto com o Irã. Essa é nova. E se ele atravessar? Tô vendo 4 deles. Aí, desliga a luz. Tô vendo o Hassan. Topo do muro. Desliga a luz, eles vão ver a gente. Merda. Ele atravessou. Não vamos perder ele. É hora de atacar. Limpo. Limpo. Watcher, o alvo passou e tá em movimento. Tamo indo atrás dele. Coronel, não é uma boa ideia.
Vocês não têm autoridade, nem pessoal lá. Eu sei. Fica no pé do FBI e chama a polícia local. Câmbio! Tem visual? Negativo. Ele correu. A gente vai atrás dele. Anda. O cartel vai levar ele para um esconderijo na cidade. Vamos achar ele. Rodolfo, volta para cá. Entendido. O Hassan tem mais reforços que a gente. Fica atento. Aí, sai da porra do meu jardim! Que te mata, gringo. Então se retrocede. O Hassan foi por aqui. Vamos. Tem alguém lá fora. Filhos da puta. Por aqui. Aí! Forças especiais, ficam dentro! O jardim tá limpo, vamos! A casa na esquina! Sim, tô vendo. Abre, eu te cubro. A polícia tá chegando! Vem pra cá! Não atira. Civis moram nessas casas. E a gente é estranho aqui. Forças especiais! Forças especiais! Larga essa arma! Vai se fuder! Sai pra trás, porra! Agora! Não atira! Não atira! Os caras que passaram aqui, pra onde eles foram? Eles foram por ali. Rodolfo, vamos lá. Roger. Estamos na esquina da Flores com a Barajas. O alvo foi pro oeste, pra um esconderijo. Ai, susto. Copiado. A polícia local tá indo pra aí. Oigan, está por aí já! Oigan, nos veo! Patrulha do cartel! Pega ele! Você traça ali onde precisa no final do dia. Flores com a Barajas. Pro alto do oeste, pra um esconderijo. Copiado. A polícia local tá indo pra aí. Oigan! Está por aí já! Oigan! Nos veo! Patrulha do cartel! Pega eles! Tudo limpo. Limpo. Olha, eles foram por aqui. Você tá bem? Eu tô bem. E você? Tá tudo bem. O Hassan pode estar sozinho. Por agora. Forças especiais, rapaz! Mas que merda! Sai da porra da minha casa! Eu não quero te machucar. Eu tô procurando alguém. Merda! Fica com eles! Daí o homem que passou por aqui. Pra onde ele foi? Merda! Watcher, manda ajuda. Tem civil ferido. Rodolfo, vamos lá. Entendido. Qual delas é a casa certa? Vamos na azul de dois andares. Só faz o que ele disse. A gente explica. Por quê? A luz de segurança acabou de desligar. Entendeu? É a polícia. A Laswell conseguiu. Vem até mim! Quero ver suas mãos vazias e atrás da cabeça! Sou o coronel Alejandro Vargas, Forças Especiais. Estamos atrás de um terrorista. Gomes, segura. São os homens dela. É difícil diferenciar vocês dos caras do cartel. Cadê o seu suspeito? Ele deve estar. Tem mais dois chegando. Ataque se mexe, puder. Vamos! Eu vou cobrir a saída. Entra lá. Eu cuido aqui de fora. Tô indo. Guillermo, polícia! Ah!
janela? Indo pro primeiro andar. Cuidado. Fica de olho aí. Indo para a última porta, primeiro andar. Ele pode estar ali. Vamos queimar tudo. Você sabe quem eu sou? Você é um terrorista, Pendejo. Sou um soldado. Eu tô aqui pra lutar. Não. Deixa ele queimar. Igual Gorbrani. Aí, tô vendo fumaça. Qual é a situação? Rodolfo! Eu tô entrando agora! Coronel, não. Eu não vou sair dessa. Onde você está, Rodolfo? Escuta, o Hassan fugiu. Eles levaram ele. Rudy! Tem algo cruzando o Atlântico. É um navio. Ele vai fazer uma entrega. Aguenta aí, irmão! Estou contigo! O Hassan está sendo protegido pelo cartel em Las Almas. As forças especiais mexicanas confirmaram que o Hassan está transportando coisa grande para os Estados Unidos. A carga pode ser contêineres com mísseis. Não sabemos quantos e nem quais são os alvos. Para descobrir, a gente tem que capturar o Hassan e interrogar ele. A gente vai mandar o Soap e o Ghost se juntarem com as forças especiais mexicanas e com todos os homens que eles tiverem. Não dá para começar uma guerra no México. Claro que não. Eu vou mandar o Philip Graves e os MPs da Shadow Company. As regras de combate deles são diferentes e isso vai ajudar na nossa missão. Entendido, senhor. Vamos achar o Hassan. Alejandro! Sargento McTavish. Prefiro Sol. Tenente. Alasco chama você de Ghost. Na real, o nome que ele prefere Ghost mesmo Topo. É... Essa é a Cidade das Almas. Nunca tive no México. Aqui não é o México. Aqui é Las Almas. O Shepard mandou um pessoal pra reforçar a gente. Estão trazendo material. Vão precisar de espaço. Minha base é a sua base. Boa. E cadê o Hassan? No esconderijo do cartel a 10 quilômetros. Entra. Vamos, move-se! Aí é, Esse é o segundo em comando, sargento-major Rodolfo Parra. Le tengo miedo a los fantasmas. Você fala espanhol? Não. Vai falar. SUV branco, quatro armados. Opa, calminha aí. Calma. Isso é normal aqui. Armas nas ruas é jurisdição da polícia. E onde está a polícia? Bom, Las Almas tem um problema muito sério. Tem pouca gente que segue a lei e a grande maioria dos que não se corrompem desaparecem. E como fica o exército? Os soldados são bem treinados, então os traficantes recrutam eles. E vocês não? Aqui é a nossa casa. Nos chamam de Los Vaqueros, os cowboys. A gente ama aqui. E daria vida por esse lugar. Crianças, balões e armas. Essa é nova. Os traficantes conseguem ganhar o povo com generosidade. Até as crianças. Especialmente as crianças. O que, que tem nos lençóis? Narcomantas. São do cartel. Mensagem do El Sin Nombre. Ameaças marcando o território. Eles mancham nossas ruas de sangue. O que
Quem é Sin Nombre? El Sin Nombre. O anônimo. O líder do cartel de Las Almas. Onde a gente acha ele? Não acha. Ninguém sabe quem ele é. Mas ele tá em tudo. Esse é o desafio. Mas os vaqueiros amam desafios. Com essa máscara, você vai estar em casa aqui, Ghost. Oi, calma lá. Tem bloqueio. É o exército. Pra direita, vamos por outro lugar. Por quê? Tem tropas que são controladas pelo El Sin Nombre. Como eu disse, ele tá em tudo. Guarda a formação no vilarejo do outro lado do rio. Espero que ainda estejam lá. Líderes, venham comigo. Obrigado, Carvalho. Fogo liberado, vaqueiros. Vai acontecer. Onde botaram o Hassan? Casa Branca de 2 pisos, fim da cidade. Todos os Victors, atenção. 3, 2, 1. Entra, entra! Tá limpo, avança! Tem civis? Nenhum. O cartel tomou conta. Virou um esconderijo. Perfeito pra esconder o Hassan. Anda! Contato! Victor, avancem! Dois índios. Sala limpa. Belo dia, irmão. Nada do Hassan. Liu, o que houve com essas famílias? É a violência do Las Almas. Eles fogem. Vai pra porta, se prepara pra ir. Espera. Victor 2, aqui é 1-1. Manda fumaça. Tamo indo pro lado de fora. Ok. Fumaça lançada. Onde está a sua família, Alejandro? Eu deixo em segredo, irmão. Pro bem deles. Temos cobertura. Então vamos. Comigo, Soube. É aqui que esconderam Hassan. Não vai ser fácil. Todas as equipes fiquem em posição. Preparem para invadir. Vai, vai. Nada do Hassan. Tá limpo. Primeiro andar? Sim, vamos. Vamos subir e pegar o Hassan logo. Se o Hassan tá aqui, ele tá aí dentro. Assegura a sala. Eu te cubro. A gente vai pegar o Hassan. Nada do Hassan. Aí. Victor's, Casa Branca assegurada. Negativo pro Hassan. Entendido. Devem ter levado ele. Quando? Há pouco. Força Kuntz, é a bandeira dele. Ele estava aqui. A fonte do Alejandro era quente. Comandante, o exército tá aqui. Mas que merda. O que foi? O exército. Chegou o reforço, então. Negativo. 03, recuem, recuem. Entendido. Vamos fazer o quê? Cobrir, meu pessoal. Quando tiver seguro, a gente volta. Você tá pensando em atacar o exército mexicano? Não. Essas tropas estão nas mãos do cartel. Eles estão ajudando o cartel a proteger o Hassan. Fogo liberado! Eles têm blindado!
Caramba, estou preparado, hein? Que se foda! Fogo liberado! Vira nos capacetes! É o fundo fraco! Menino. Que se foda! Fogo liberado! Eles têm blindagem! Mira no capacete! Montanhas! Se espalhem, mas fiquem perto! Pelo caminho antigo! Rodrigues! Eles estão atirando! Cobertura! Cobertura! Se proteja, evita! Onde que acertaram, irmão? Por enquanto, vamos andando, vai! Você conhece esse caminho? Sim, mas eles também conhecem. Assim não vai dar. A gente precisa de extração. Rodrigues, chama a extração. Sim, comandante. Voltamos! Pessoal, segura! Se proteja! Sim, coronel! Sol, vamos para trás das pedras! Meu Deus do céu, bicho, não aguento mais. Se protejam! Sim, coronel! Ghost, Soul, vamos atrás das pedras! Atira e depois se vamos! Vamos! Atirem neles! Rodrigues, tenta usar o carro! Controle! Victor 1 aqui! Manda a extração na ponte do Rio das Almas! Copiado? Controle, tá me ouvindo? Jogo
jogando granada. Tá limpo? Por enquanto. Matei um. Mas vai ter mais. Vamos. Sinal do Rodolfo? Não, nada ainda. Porra, vamos continuar avançando. Por aqui. As montanhas bloqueiam o sinal. Seu pessoal recebeu a ordem? Espere que sim. Qual é o plano? Tem uma ponte no rio. Nossa extração vai estar lá. Lá em cima! Meu amigo, cara, difícil, viu? Último pente! Eu tenho munição! Alguém ferido? Negativo! Tudo bem! Copiado! Comigo! A gente tem que pular aqui! Será que dá, hein? Pula ou morre, irmão! Vinte cabrones não tão longe daqui! Pra onde, Alejandro? Sou, você avança. Rodrigues, continua no rádio. O resto, cuidado com os snipers. Pela beirada, vai ter um caminho pra cima da montanha. Viu alguma coisa? Rodrigues, conseguiu contato? Negativo. A gente tem que ir pro rio. Achei! Escute, você ouviu isso? Um helicóptero. Sim, se posicione pra atacar. Vamos pegar eles de surpresa. Pra onde fica a ponte? Bem na frente, depois do helicóptero. Eles querem pegar a gente. A gente tem que passar deles. Fogo liberado! Boa. Bora. Sobe o morro. A ponte não tá longe. Eles podem ter gente por aí. Tomem cuidado. No topo do morro, sargento. Vamos lá. A ponte tá ali. Nem sinal da extração. A mensagem não chegou. Filho da puta! Que vamos tentar isso? Quando chegar lá embaixo. Por aqui. Cuidado onde pisam aqui. Esses penhascos são perigosos. Você conhece bem aqui. A gente matava aula pra brincar aqui. Isso até os cartéis chegarem? Exatamente. Os narcos mudaram tudo aqui. Segue andando, sargento. Vivo. Vai pelo rio até a ponte. Usa as pedras de cobertura. Todas as estações. Victor 1 falando. Estão ouvindo? Shadow
tá ouvindo? EPR, você tá ouvindo? Onde está o Eles estão aqui! Fogo liberado! Entra! Entra! Usa a porta de cobertura! Informe do exército chegando! Não são nossos! Merda! É o exército! Pra cobertura! Vamos aguentar firme pra fazer a extração. A gente não pode contra essa blindagem! Shadow 1 aqui, atacando a ponte ao norte da sua posição. Perigo próximo! Sim! Comandante Gray, Shadow 1, eles estão com a gente! Shadow 1, Bravo 07! Todas as estações, sem movimento inimigo. A área tá limpa. É bom ver vocês, pessoal. Idem, parceiro. Por aqui. Graves, a gente achou o carro pra extrair. Entendido. Escuta, a inteligência tá indicando movimentação a 2 quilômetros ao norte daí. Pode ser o Hassan. É o território do Las Almas lá. Eles têm uma base. Entrem, vamos! Shadow 1, espera! Vamos lá! Eu dirijo! Ainda estão a fim de pegar o Hassan? Vamos de ataque aéreo? Vamos acabar com esse merda, Graves! Copiado! A gente está indo direto pro alvo agora. Shadow 1, desvio! Soldados, andem logo com a munição! Sim, comandante! Dev, vai indo em direção ao complexo! Entendido! Atirador, fica em prontidão pra abrir fogo. A gente está começando! Entendido! Piloto, você tá no controle. Quando chegar, circula o alvo. Vamos ficar de olho. Senhor! Central, chama o General Shepard. Entendi, espera. É o Shepard, senhor. Chefe da Gold Eagle, aqui é Shadow 1, copiado? Alto e claro, Shadow 1. Pode falar. Eu tive que salvar seus homens. Sorte deles que eu tava aqui em cima. É pra isso que você tá aí. Me dá uma notícia boa. A gente tem uma pista do Hassan. A gente tá chegando na área alvo. Vamos pegar esse desgraçado e bater um papo com ele. É isso que eu gosto de ouvir. Me avisa quando vocês estiverem com o Hassan. Entendido, desligo. Aí, Shadows, atenção! Esses caras lá embaixo! As Forças Especiais Mexicanas, a 141, são seus irmãos agora! Tratem eles como irmãos e vamos resolver isso, tá? Então tá! Ghost, aqui é Shadow 1, sobrevoando o complexo agora e aguardando o visual. Shadow 1, Bravo 07, segue o laser pra chegar na posição. Desligo! Entendido, 07. Como a gente acha ele? Vai ter segurança com ele. Proteção do cartel. Isso não vai ser fácil. O Graves vai ajudar de cima. A gente cuida das construções. Ok, tenente. Sinaliza. Shadow 1, a gente tá a leste daí. Posição marcada. Shadow 1, Bravo 07, marcando posição com o laser. Tá vendo a gente? Não. Acredita? Confirmo o visual dos aliados.
Ah, boa. Tá, tô vendo. 07, posição confirmada. Shadow 1, atenção. O Hassan tem proteção armada com ele. Cuida do lado de fora. E a gente cuida das casas, entendido? 07, copiado. Proteção armada. A gente vai limpar a área pra vocês seguirem. Segura aí. Entendido. TV, procura alvos com proteção armada. Vamos achar esse imbecil. Dois desconhecidos, sul dos estábulos. Sem armas. Não é o Hassan. Shadow 1, tem um veículo saindo dos estábulos a oeste. Copiado. Tem civis na área. TV, olho nesse veículo. O veículo tá indo pra sudoeste, pela estrada de chão. Desconhecidos logo à frente deles. Parecem ser mais trabalhadores. Espera. Tá vendo alguma arma com eles? Negativo. Sem armas, sem guardas. Copiado. Continua. O veículo parou na estrada agora. Shadow 1, a gente tem alvos na estufa ao noroeste. Marcando. TV, muda pra térmica e confirma se essa é a área. TV, dá um zoom naquele grupo. Vê se o Hassan tá ali. 07, não tô vendo o alvo. Qual é a ordem? O comboio do exército tá chegando. A gente vai com tudo, espera ele correr e aí a gente pega ele. Graves, pode abrir fogo na parte de fora. A gente cuida de dentro quando estiver seguro. 07, copiado. Fiquem protegidos aí. Todos os Shadow, fogo liberado em qualquer pessoa armada. Não atirem em construções. Copiado, só nos armados. Usem 25mm para evitar de atingir civis. Cuidado, Shadow. Abre fogo na parte de fora. A gente guarda de dentro quando estiver seguro. 07, copiado. Fiquem protegidos aí. Todos os Shadow, fogo liberado em qualquer pessoa armada. Não atirem em construções. Copiado, só nos armados. Usem 25mm para evitar de atingir civis. Tá na hora do show. Equipe Shadow atirando bala na área. Na mosca. Acertou. Tem que vir esperto demais. Mandando bala. Esse já era. Sobrou mais alguém pra gente nessa área? Não, sem movimento. 07, todos os alvos estão mortos. Copiado? Shadow 1, copiado. A gente vai vasculhar os estábulos primeiro. Marcando. Tô vendo eles. 07, copiado pra sua posição. Podem prosseguir. Shadow 1, a gente tá indo. Se o alvo aparecer, avisa a gente. Shadow 1, copiado. Soap, fica de olho na direita. Tá. Vou arrombar. Pra baixo, pra baixo! Ah, no território das almas! Hijos de puta! Tem uns fugindo. Desconhecido saindo do estábulo agora. Procure o Hassan. Deixa só o inimigo na área. Tem visual! Ok, cuidado pra não atirar no civil. Alvo batido! Graves, o Hassan não tá aqui. A gente perdeu o tempo. Vários veículos se aproximando pelo sul. Tem pessoal inimigo em movimento nos estábulos. Gold, atenção. Eu preciso que vocês saiam daí. Vão pro norte agora. Graves, certo, copiado. Indo. Derruba essa porra agora. 07, copiado. Perigo próximo. Shadow 1, acertou. A gente tá indo pra oeste da estufa. Tem mais gente na estufa. Todas as estações, tem pessoal armado na estufa. Não acertem construções. Ah, velho, pelo amor de Deus. Desconhecido saindo do estábulo agora. Procure o Hassan. Tem uma mulher e uma criança lá, não atira. Tem pessoal em cima da área. Ok, cuidado pra não atirar no civil. Alvo batido. Ah, meu pai. Desconhecido saindo do estábulo agora. Procure o Hassan. Tem pessoal inimigo na área. Ok, cuidado pra não atirar no civil. Ai, meu Deus do céu, mano, é muito civil. Desconhecido
desconhecido saindo do estábulo agora. Procuro Hassan. Tem pessoal inimigo na área. Tem visual. Ok, cuidado pra não atirar no civis. Alvo abatido. Graves, o Hassan não tá aqui. A gente perdeu o tempo. Vários veículos se aproximando pelo sul. Tem pessoal inimigo em movimento nos estábulos. Desconhecido saindo do estábulo agora. Procuro Hassan. Recarregando. Tem pessoal inimigo na área. Ok, cuidado pra não atirar no civis. Graves, o Hassan não tá aqui. A gente perdeu o tempo. Vários veículos se aproximando pelo sul. Tem pessoal inimigo em movimento nos estábulos. Atenção, eu preciso que vocês saiam daí. Vão pro norte agora. Indo, Graves, tudo certo. Derruba essa porra agora. 07 copiado, perigo próximo. Tive fogo liberado, 40 milímetros. Shadow 1, acertou. A gente vai pra oeste da estufa. Tem mais gente na estufa. Todas as estações têm pessoal armado na estufa. Contato. Não atira! O Hassan pode estar lá! Tive, você consegue ver dentro da estufa? Afirmativo. Segura. Tive, muda do infravermelho e procura o Hassan. Não acertem construções. Na estufa. Todas as estações têm pessoal armado na estufa. Contato. Não atira! O Hassan pode estar lá! Tive, você consegue ver dentro da estufa? Afirmativo. Segura. Ah, tem visual do alvo. Parece ter só pessoal armado. Ghost, afasta os seus homens. A gente vai abrir fogo na estufa. Ok, copiado. Tive, fogo liberado pra detonar com a estufa. Míssel! Shadow 1, esse alvo já era. A gente tá indo. Entendido, 07. Esses aí estão fodidos. Nossa, eles. Cadê o desgraçado? Ele só pode estar no complexo. Shadow 1, qual é a estimativa pro comboio? 07, o comboio tá a 7 km. É melhor vocês correrem pra fazer a extração. Eu vou falar com o Rodolfo. Faz isso. Graves, a extração tá a caminho. O último lugar que a gente vai procurar é no complexo, copiado? Movimento no complexo, gente. 07, copiado. Fica nessa posição até a gente limpar a área. Shadow 1, tropas em contato com o PG! Tem inimigo vindo bem. Eu adoro isso. Para movimentação. Tudo limpo. Ghost, não tem movimento. Qual é a situação aí? Ele tá bem. A bala acertou a blindagem. Sim. Apoio aéreo de primeira, cara. Entendido, 07. Atenção, estão liberados para ir até o complexo, mas o portão tá bloqueado agora. Copiado. Você pode dar um jeito, né? A gente abre caminho para vocês. Segura. Tive, manda um míssil ou uma 40mm no portão. Negativo pro alvo. Usa um míssil ou 40mm. Bom efeito no alvo. Todos os portões liberados. Pode prosseguir. Copiado. A caminho agora. Tem pessoal inimigo no pátio. Protege os nossos homens. Acertou. Muito bom. Ghost, não tem movimentação. Copiado. A gente tá indo pra entrada agora. Ok, tô vendo vocês. Atenção, o comboio tá a 3 km. Vocês precisam se apressar. Copiado. Leandro, cadê a extração? Faltam 5 minutos. Vai ser apertado. Vamos se mexer, então. Vou arrombar. Shadow 1, o Hassan tá aqui. Tá subindo as escadas. Graves, ele tá saindo do primeiro andar. Pelo noroeste! Tem mais inimigos vindo no pátio. Fogo neles! Fogo neles! Aí sim! Pra dentro! Não acertem construções. O alvo foi pra dentro. Construção a sudoeste. Primeiro andar. Eles vão pegar ele. Fiquem na cobertura. Abaixa! Se abaixa! Agora!
Quem são vocês, porra? Forças Especiais Mexicanas! Você vem com a gente! Shadow 1, Bravo 07, acabou! Repetindo, acabou! Alvo assegurado! 07 copiado. Qual é o status da sua extração? Victor 1-1 aqui! A extração tá 2 minutos! Entendido. Todas as estações, atenção! O comboio tá chegando na área alta. Copiado, Shadow 1. Obrigado. Eles estão com o cartel. Podem abrir fogo. Shadow, copiado. Sim, equipe Shadow. O exército mexicano é considerado hostil. Divi, o fogo tá liberado naquele comboio. Ele liga. Sem movimento na área. Todas as estações, os alvos foram abatidos. A área está liberada. Shadow 1 copiado. A extração está a caminho. Vocês vão pagar caro por isso. Bem na hora, irmão. Eu nunca ia deixar vocês pra trás. A extração é por Almeida. Acho que vai ter resistência. Sem apoio aéreo. A gente consegue. Tamo pronto. Vai. Shadow 1, salvo seguro. Indo pra base. É, a gente não tem pra ninguém. É disso que eu tô falando, Shadows. Ai, como eu adoro isso. Central, chama o general. Pronto. Graves, sou eu. Qual é a boa? Deu certo. Estamos levando ele para a base, nesse momento. Não demora. A gente não vai ter muito tempo. Entendido. Estão chegando na cidade pelo norte, pessoal. Tô no aguardo. Atenção, os aliados pararam na estrada. Todas as estações, por que estão demorando aí? Shadow 1 tem movimento no posto de gasolina adiante. Deve ser o cartel. Marcando agora. Copiado. Vamos dar uma olhada. Se prepara para ir. TV, olha aquele posto de gasolina pra gente. Tá, tô vendo. Nave, dá uma checada no posto de gasolina. Copiado, checando a área. Tem várias pessoas na área. Procura gente armada, vê se o cartel tá querendo confusão. Não tô vendo nenhuma arma. Mais desconhecido, sul do posto de gasolina. Então vamos mandar ver de uma vez. Todas as estações, não tem ameaças na área. Vocês podem seguir agora. Shadow 1 copiado, tamo indo. Rodolfo, vamos lá. Shadows, o pessoal em solo tá avançando. Cubram eles. Ah, tem um cara cruzando a estrada. Que porra ele tá fazendo? Shadow 1, talvez tenha um problema aqui. Quítate de mi camino! Rodeado, rodeado, da volta! Acertaram o nosso veículo. Eles estão no cruzamento. Sai! Sai! Atiram! Tem gente armada no cruzamento. Armaram pra ele. Tive, senta o dedo. Protege os nossos homens. Parece que os aliados estão em movimento. Atira! Todas as estações, vamos atirar agora. Perigo próximo. Tem sinal de vida depois. Shadow 1, tudo certo. Hassan assegurado. Andando! Aliados entrando no restaurante. Nave, dá um zoom naquela marca. Limpo. Cuidado, tem civis saindo da AO. Cuidado onde atira, porra! Tô vendo os aliados, no terraço do restaurante. Rodolfo, chama os helicópteros. Tá, copiado. Encarregado. Victor 3-1 falando. A gente precisa de extração imediata no terraço do restaurante em Olmeda. Moleque, movimento no morro! RPG! Abaixa! Chegou um, tem um RPG atirando do leste! Marcando agora! Copiado, atacando! Tô vendo o RPG. RPG abatido!
pra igreja. Copiado, igreja. Desvia, acerta os caras do cartel, mas não atira na igreja. Desvia, certo. O Hatcher 3-1 na tela. 5 minutos. RPG, abaixa. Todas as estações, pássaros de extração chegando em 5. Acertou, boa. Boa, acertou. Bom tiro. Acertou direto. Aí sim. Professor, no prédio da escola. Na mosca. Veículos no Nordeste, perto do cemitério. Acertou. Tem gente do cartel perto do poço. Bom impacto. Tô vendo gente armada no poço de gasolina. Parece não ter mais ninguém. Bravo 07, Shadow 1 aqui. Ameaças abatidas. Cuidado, tem poucos suprimentos. Economize munição. Sargento, e aí? O Hassan tá seguro. E é um pé no saco. E vocês são tão inúteis quanto suas armas de guerra. Bravo 71, pode calar a boca do Hassan sem encher o saco. Shadows, tem veículos chegando do campo de futebol. Sudoeste. Cuidado! Sudoeste! O campo de futebol! Copiado. Devia, ataca aqueles morteiros. Equipe de morteiro abatida. Boa. Acertou. Pessoal inimigo a sudoeste. Pode atirar em todos eles. Pronto pra atirar. Pessoal inimigo a sudoeste. Pode atirar em todos eles. Acertou, boa. Ah, cara. Tem gente armada indo pelo nordeste agora. Alejandro, cadê a extração? A munição tá quase acabando aqui. Há um minuto. Boa, acertou. Tem veículos militares indo pelo campo de futebol agora. Tem um helicóptero chegando a sudoeste. Copiado. Eles estão mandando tudo que eles têm. Equipe antiaérea derrubada. Só mais três pentes. Acertou. Pouca munição aqui. Tô quase sem nada. Preparem as tropas. A gente não vai se entregar. Pelo amor de Deus, mano, tem que fazer chato. Tem unidade indo pelo campo de futebol agora. Tem um helicóptero chegando a sudoeste. Eles estão mandando tudo que eles têm. Melhora, se a gente acaba com essa merda em uma tarde. Só mais três pentes. Pouca munição aqui. Tô quase sem nada. Preparem as facas. A gente não vai se entregar. Eles estão mirando na gente. Meu Deus, mano. Meu Deus.
unidades indo pelo campo de futebol agora. Tem um helicóptero chegando a sudoeste. Rubiano, eles estão mandando tudo que eles têm. Melhora se a gente acaba com essa merda em uma tarde. Só mais três pentes. Pouca munição aqui. Tô quase sem nada. Preparem as facas. A gente não vai se entregar. Eles estão virando pra gente. Continuar na área para dar cobertura, copiado? Copiado. Estamos indo agora. 3-1, desliga. Extração em 30 segundos. Ok, copiado. Tô vendo uma equipe antiaérea, norte da ponte. Eu tô sem bala. Aqui, último pente. Eles estão mirando na gente. Equipe antiaérea eliminada. Graves, tem um blindado bloqueando a saída. Preciso de suporte aéreo agora. TV, acerta aqueles blindados. Equipe antiaérea abatida. Tem mais blindados cruzando a ponte, no norte. Shadow 1, Hatch 3-1 aqui, estamos na área. 3-1 copiado, até fica o Hatch ao centro. Os homens estão indo lá agora. 3-1 entendido. Caso 07, extração está na área. Oeste do prédio. Eles estão esperando. Shadow, copiado. Go, Soul, Fury. A gente tem que ir, vamos. Copiado. Vamos indo. Copiado. Bem na hora. Copiado. Bravo 07, ZA assegurada. Tudo limpo pra avançar. Copiado. A caminho. Pra dentro, vamos. Isso vai dar um recado pro cartel, né? Mas sim, irmão. Eles perderam muito mais do que soldados hoje. Como assim? Perderam reputação. As notícias voam em Las Alamas. 3-1, tudo pronto. Shadow 1, Hatchet 3-1 aqui. Pessoal e carregamento assegurado. Damos RPB agora. Aí sim, caralho. Obrigado, 3-1.